Neste momento, o senhor ministro de Estado das Relações Exteriores fará uso da palavra. A coisa que dá mais alegria a um chanceler que foi chefe cerimonial é ver uma cerimônia assim, bem montada, pelo embaixador Alan Celos. Parabéns, meu embaixador. Eu queria, antes de mais nada, agradecer aqui a presença de todos, mas especialmente dos agraciados, o ministro de Estado da Cidadania, Ronaldo Bento, o ministro de Estado de Minas e Energia, Adolfo Saxida, o ministro de Estado do Desenvolvimento Regional, Daniel Ferreira, o senador Marcelo Castro, que aqui se faz acompanhar do deputado federal eleito Castro Neto, e do seu filho, Marcelo Filho, engenheiro agrônomo, que estava me ensinando como é que a gente ganha dinheiro, deputada Aline Sleutz, com fruta irrigada no Nordeste. Eu estou pegando a receita aqui. Tem que arrumar o capital depois, né? Mas, claro, depois de cumprimentar o senador Marcelo Castro, também a deputada Aline Sleutz, o excelentíssimo senhor juiz da Corte Interamericana de Direitos Humanos, eleito o mais votado da eleição de novembro do ano passado, doutor Rodrigo Mudrovich, muito obrigado pela presença. A embaixadora Maria Clara de Abreu Rada, por meio de quem eu cumprimento os embaixadores da carreira de diplomata aqui presentes, meu amigo pastor Clécio da Silva Souza, a doutora Magda Carvalho, da Caixa, e também os inexcedíveis Ayrton Alves de Souza e Paulo Jeremias Santos Lima, da Polícia Militar do Distrito Federal, a serviço da Presidência da República já talvez o quê? 30, 40 anos, não sei. Então, chegaram com o Castelo Branco, estão lá até hoje. Chegaram um pouquinho depois. Mas, enfim, senhoras e senhores, é com uma grata satisfação que os recebo hoje no Itamaraty para essa cerimônia de imposição da Ordem de Rio Branco, de modo a completar o reconhecimento àqueles que destacaram por seus méritos excepcionais e relevantes serviços prestados ao Brasil e que não puderam comparecer à cerimônia que nós realizamos há uma semana, em 7 de dezembro. A Ordem nos remete ao patrono da nossa diplomacia, o Barão do Rio Branco, modelo e inspiração permanente para todos nós, membros do Serviço Exterior Brasileiro. Ao ter a honra, e é uma honra mesmo, de me juntar aos muitos sucessores do Barão na chefia do Itamaraty, eu busquei aqui honrar o seu legado e contribuir para a projeção dos mais altos interesses do Brasil no exterior. Claro que não fiz isso sozinho, é uma construção coletiva. Os desafios que aqui, porventura, tenham sido vencidos, venci graças à maravilhosa equipe que tivemos aqui, e eu não me cansarei de agradecer ao secretário-geral das Relações Exteriores, ao chefe do gabinete, o embaixador Aquiles Zaluar, e também a toda a fantástica equipe liderada pelos secretários, a alta chefia da casa, o nosso alto comando, hoje aqui reunido e perfilado. Às vésperas de deixar essa função que foi exercida por nosso patrono, eu gostaria, como disse, de reiterar o meu agradecimento aos esforços do senhor secretário-geral, das demais chefias da casa, mas, sobretudo, da alta chefia, e de todos os membros do Serviço Exterior Brasileiro, que todos, em suas capacidades e suas funções, concorreram de distintas formas para as nossas realizações. Do mesmo modo, eu expresso meu reconhecimento pelo respaldo que nos deram importantes atores de fora do Itamaraty, sem o qual dificilmente teríamos logrado esses resultados. E eu me permito fazer um especial agradecimento ao Parlamento Brasileiro, à Casa do Povo, à Casa Alta, que é o Senado Federal, que nos ajudou aqui a poder dirimir questões importantes para o bom funcionamento dessa Casa, não apenas a questão de orçamento, mas é também nas vezes que tive a honra e o prazer de ser ouvido no Senado Federal e na Câmara dos Deputados, poder explicar à sociedade brasileira, explicar ao povo brasileiro o que é que se pretendia fazer nesta casa, por determinação, claro, e instrução do senhor Presidente da República, que é quem conduz a política externa brasileira. E a quem, claro, eu também agradeço a confiança que me permitiu, desde abril do ano passado, estar aqui. E é nesse espírito que eu agradeço mais uma vez a presença de todos nessa cerimônia e transmito meus parabéns aos agraciados, na certeza de que seguiremos todos inspirados pelo exemplo e pelos mais altos ideais do Barão de Rio Branco. Antes de agradecer a presença de todos mais uma vez e passar o rito de condecoração,
Eu gostaria aqui também, nós nessa cerimônia fazemos algo que se fazia antigamente no Itamaraty, de alguma maneira se perdeu, porque o mundo hoje parece que é tão corrido, mas é apresentar formalmente para os cumprimentos os nossos generais de 4 estrelas, os ministros de segunda classe que foram promovidos pelo senhor Presidente da República, em decreto que será publicado agora, mas que já foi anunciado, a ministro de primeira classe com o título de embaixador. Não está aqui presente, porque serve na nossa embaixada em Windhoek, na Namíbia, a embaixadora Vivian Loss São Martin. É uma diplomata com 28 anos de casa, representa as mulheres nessa lista de 9 promovidos. A gente gostaria que fosse mais, não é, embaixadora Maria Clara, mas o critério é o mérito. O critério não é ainda um critério identitário. Pode ser que futuramente tenhamos também, mas o mérito é reconhecido nessa casa. Aliás, eu aproveito aqui, antes de seguir para o outro nome, e falar um pouquinho mais da embaixadora Vivian, que está ausente porque representa os embaixadores que chefiam postos difíceis, ministro Saxida na África, é o caso dela. Ela foi embaixadora antes nos Camarões e agora na Namíbia. É uma colega que tem o respeito de todos nós, era a mais antiga dessa lista, por isso que eu inicio por ela. Isso me lembra o dia ontem, começava com o ministro Saxida, o ministro Bento, o ministro Daniel, tivemos ontem comemorando o Dia do Marinheiro, aqui no Comando dos Fuzileiros Navais, e ali fomos apresentados à fala de Tamandaré, que disse: saí de casa para ser marinheiro e outra coisa não quero ser. Hoje, na cerimônia de posse do presidente do Tribunal de Contas da União, ministro Bruno Dantas, ele dizia que cedo na sua vida despertou a vocação para o serviço público e que procurou, pela via estreita do concurso, seguiu uma carreira, primeiro no Tribunal de Justiça do Distrito Federal, depois na consultoria legislativa do Senado Federal e agora, então, no Tribunal de Contas. Isso me lembrou muito o que é a carreira de diplomata. Muitos de nós, se não todos de nós, deixamos no passado nossas casas, deixamos nossas famílias relativamente jovens, né? Embaixador Aran, ela jovem, embaixadora Fátima Chitânia não está aqui, era jovem, embaixador Gabriel continua jovem, a gente olha para ele e percebe, mas a verdade é que chegamos aqui todos novos e com vocação para ser diplomata, né? Como nos ensinou a embaixadora Zambuja, diplomata não é uma vocação primária. Nenhuma criança, se perguntada, diz que quer ser diplomata, diz que quer ser médico, astronauta, isso vem com um pouquinho de tempo. E, às vezes, é difícil explicar o que é que faz um diplomata. Eu sempre insisti muito com o presidente das nossas funções e falava a ele, porque não é óbvio, né? E, por isso, a necessidade dessa casa se manter sempre, ministro Daniel, aberta à sociedade, senador, manter, como eu disse no meu discurso de posse, criar realmente uma ponte com o Congresso, porque é lá que se sente o pulso da nação, as necessidades do povo, aquilo que se espera do Estado brasileiro e, portanto, da execução da política externa. Esse feedback, esse retorno é realmente imprescindível para que nós possamos aqui desenhar aquela e atualizar aquela linha de continuidade que é a política externa brasileira. Mas aqui, o que nós estamos hoje coroando aqui a promoção a ministro de primeira classe, com o título de embaixador, são pessoas que têm inequívoca vocação. Eu dizia aqui da embaixadora Vivian Loss San Martin, que recebe os cumprimentos aqui pela internet, com 28 anos de carreira. O embaixador João Lucas Quental Novaes de Almeida deve estar trabalhando, incansável trabalhador, esperemos que chegue aqui para receber os cumprimentos. Com 29 anos de carreira, ele que chefia a área de direitos humanos de Itamaraty com rara competência. Outro que está ausente, mas é o meu colega de turma, da turma Ulisses Guimarães, que se formou e tomou posse em 8 de setembro de 1992, uma turma que já legou a esta casa um secretário-geral, este ministro de Estado, 2 chefes de gabinete, uma turma, portanto, diferenciada, ministro Ronaldo Bento. Então, dessa turma, Ulisses Guimarães, foi promovido o embaixador José Rafael de Azeredo, com 30 anos de carreira, que é o nosso embaixador hoje em Paramaribo, no Suriname, e, portanto, não pode estar aqui presente. Mas representa também aqueles que assumiram o desafio de chefiar postos onde nem sempre a vida é fácil e onde os desafios são cotidianos. É o reconhecimento de quem sabe que a política externa brasileira privilegia o seu entorno geográfico, no caso, Suriname, uma importante nação
um grande parceiro do Brasil, inclusive em fóruns multilaterais. O embaixador Adriano da Silva Pucci, aqui presente, também tem 29 anos de carreira, atual diretor-geral do Departamento de Administração, mas que também tem grande conhecimento da área de Nações Unidas, onde ele serviu, me ajudou pessoalmente no gabinete, na área de imprensa, e agora tem esse desafio já há algum tempo na área de administração, e hoje, então, coroado. O embaixador Fernando Meirelles de Azevedo Pimentel, está hoje de férias, mas foi promovido. Esse já deitou nos louros da glória, assim. Ele foi promovido, anunciou, saiu de férias, mas são férias merecidas, porque ele se ocupa aqui da área econômica e na parte das relações com os Estados Unidos comerciais. Fez um magnífico trabalho, muito reconhecido por seus pares, na classificação daqueles bens que entram nos nossos acordos comerciais. Ele que tem 26 anos de carreira. Também o embaixador Gustavo Menezes está aqui presente. O Gustavo está aqui, que alegria vê-lo. É um homem de rara competência, com 27 anos de carreira, que foi cedido ao Ministério da Saúde a pedido do ministro Queiroga, com a minha tristeza, porque me fez falta, me ajudava diretamente aqui no gabinete. Mas uma das prioridades que o presidente me havia instruído era a diplomacia da saúde, era buscar fora os insumos, as vacinas, aquilo que nós precisávamos para lutar contra a pandemia do Covid-19. E deu resultado, porque nós fornecemos à população brasileira mais de 800 milhões de doses de vacina. Pudemos ajudar países como Argentina, Paraguai, Argentina, isso reconhecido pelo próprio embaixador Daniel Scioli, com relaxantes musculares, utilizados nas UTIs, para que se pudesse entubar os pacientes no pico da pandemia, que tinham um problema de respiração. E isso foi feito graças à incansável e diligente ação do Ministério da Saúde, junto com a Agência Brasileira de Cooperação. E também, claro, na parte de cessão de oxigênio líquido a países como Bolívia e Paraguai. Então, através da ação do Gustavo Menezes, salvamos vidas. Mais até do que salvar vidas, o Gustavo, com tanta competência, foi galgando posições dentro do próprio Ministério da Saúde, a ponto de ser convidado pelo ministro Marcelo Queiroga para chefiar o seu gabinete. Então, com um inegável mérito reconhecido pela Comissão de Promoções, foi promovido o então ministro de segunda classe, embaixador, agora Gustavo Menezes. Está cedido ao STF o embaixador Joel Sampaio, com 25 anos de carreira, uma pessoa também que tem uma grande militância aqui na área da América do Sul e que desde 2019 serve o Supremo Tribunal Federal, fazendo uma ponte com o Itamaraty na parte internacional. Me contava outro dia o ministro Dias Toffoli que, quando ele chegou à presidência do STF, não havia memória daquela ação internacional que era feita por aquela corte. E que ele, então, procurou criar um repertório. Normalmente se fazia um relatório que era encaminhado ao TCU como relatório da viagem, mas que ele decidiu encaminhar também um relatório à biblioteca do STF, e reportando também o Itamaraty qual fazia parte da ação. Porque, hoje em dia, a diplomacia é exercida, claro, a diplomacia presidencial, fazendo pelas chancelarias, mas os ministérios hoje têm ação externa, todos eles, não é, ministro Saxida? E também aí os outros órgãos, como, por exemplo, a nossa Corte Suprema. E também está aqui promovido, depois com 26 anos de carreira, o embaixador Ronaldo Eugênio Vieira de Souza, que é hoje o assessor especial do ministro de Estado, mas que tem uma carreira muito variada, passou pela Europa, passou por postos muito importantes, com uma especialização rara nesta casa, que é na área de administração, mas, sobretudo, na área legal ligada à administração. É o homem da conformidade, o homem que se encarrega da gestão dos contratos, o homem que nos orienta ali no gabinete também, no relacionamento com o TCU, que foi enviado para a Ucrânia, quando nós precisávamos ali tirar os brasileiros, e isso foi amplamente reconhecido, no momento que, no lugar onde todo mundo queria fugir, o embaixador Ronaldo foi ali. Mas, além disso, ele, que é o homem das mil e uma utilidades, das missões impossíveis, foi enviado a Portugal para organizar as filas, porque nós tivemos uma votação recorde de nacionais brasileiros ali, entre o primeiro turno e o segundo. O Ronaldo foi lá para organizar ali. Ficou mais organizado do que carnaval na Bahia, viu, ministro Ronaldo Mendes? Então, foi um sucesso ali, distribuiu abadá ali, trio elétrico, foi uma beleza. E, graças aos talentos inequívocos, foi promovido, então, o ministro, agora embaixador, Ronaldo Eugênio Vieira de Souza.
E o que fecha essa lista, com 29 anos de carreira, o embaixador Alan Celos, uma referência no cerimonial brasileiro já de muito tempo, mas um diplomata completo também nas análises políticas que fez, serviu nas Nações Unidas, serviu em Bogotá, chefiou a área de direitos humanos do Itamaraty como conselheiro, serviu em Paris, não sei se eu já falei aqui, Colômbia também, mas onde ele já teve em Bogotá, mas, sobretudo, é um homem que tem um refinamento que se perdeu ao longo do tempo, refinamento do qual vive também essa casa, porque ele é o chefe do cerimonial do Estado. Ele se ocupou da pós-presidencial em 2018, quando era o subchefe do então ministro França, chefe de cerimonial aqui do Itamaraty, e agora tem a responsabilidade, junto com o conselheiro Francisco Fontinelli, a quem eu faço uma saudação especial, assessor especial do gabinete, e um veterano diplomata dessa área, de grandes eventos, de pós-presidenciais, organizar a pós que nós teremos agora no dia 1º de janeiro. Essa aqui é uma obrigação constitucional do Ministério das Relações Exteriores. E um homem que, então, há tanto tempo ali no cerimonial e que é da mesma turma do embaixador Adriano, do embaixador João Lucas, que, como eu disse, está no trabalho e não conseguiu chegar, então é também promovido nessa e fecha essa lista, como dizem os nossos colegas sul-americanos, com broche de ouro. Então, a todas as vossas excelências, os meus parabéns, vamos receber o cumprimento em seguida, e a todas as senhoras e senhores aqui, meu muito obrigado.